droga! É, cara, você não olha pra onde anda, não? Se arranca! Ô, Johnny, o que tá vendo? Saiu da frente, saiu da frente! Saiu, saiu! Ele vem vindo aí! Pega esse cara! Pega ele! Sai de cima de mim! Saiu da frente! Vamos lá pegar ele! Tá maluco? Sai daí, rapaz! Vou pegar ele, ele me bate! Vai! Vamos lá! Não deixa ele fugir, não! Vamos! Não quis ficar quietinho no seu buraco, não é? Agora você vai ter que me pagar. Agora vai ter que me pagar, seu velho nojento. Eu vou te arrebentar. Vem, vem. Levanta ele aí. Levanta o papai e a mãe. Ei, deixa ele, cara. Já foi uma chance. Olha só, cara, não consegue nem ficar em pé, chega, cara. Ele vai ter o que merece. Johnny, você não vê que o cara já apanhou bastante? Olha aqui, eu decido quando é o bastante. Olha aqui, Johnny. O inimigo não merece compaixão. É isso aí. Falou. Você ficou louco, cara.